lá vem Brasil, Miller levantando na boca do gol para o terceiro, para trás, chegou lá, bateu na bola, cara, que é gol! A bola reboteada na frente da grande área. Careca acreditou. Foi lá, encheu o barbante da Argélia. Contaram decorrer os 21 minutos de luta na etapa complementar. Finalmente, a torcida brasileira.